Pessoal, enquanto ativista do movimento negro no Brasil, especificamente de Campina Grande, eu acredito, Lepe, que na minha vã filosofia está hoje aqui dividindo minhas pequenas e grandes utopias libertárias, que passa, por exemplo, com as bases psicológicas de Frantz Fanon, ele que nos deu o entendimento de que nós negros temos que nos orgulhar do nosso cabelo, achar o nosso nariz bonito e entender que a partir, né, dessa concepção, dessa consciência negra, nós temos que nos libertar de qualquer ideologia branca, racista, do colonizador, né, e fazer disso uma filosofia de libertação no campo psicológico. Já no campo histórico, um espaço como esse, eu não poderia deixar também de esquecer, Luana, do grande pensador Sheikh Anta Diop. Ele que era doutor, né, em ciências sociais, químico, físico, matemático, historiador, uma das maiores personalidades científicas do mundo, que revolucionou os estudos históricos e antropológicos sobre o Egito negro africano. E aí qualquer fala que eu faça aqui, Marta, é feita em primeiro lugar, né, a partir da minha condição de historiador. Embora eu não seja um pesquisador, um estudioso, não é, das questões da juventude negra brasileira, mas é claro que um tema como esse, ele me afeta, ele me inquieta bastante. Mas antes de tecer algumas considerações sobre a realidade social da nossa juventude negra e os espaços de poder, eu queria fazer uma rápida retrospectiva histórica sobre a Lei 10.639, e é claro que no espaço educacional seria de suma importância que a gente pudesse fazer uma interseção com outras salas, uma interface com outros discursos, mas infelizmente esse modelo sexista, né, eurocêntrico, né, e racista de educação vem permeando, né, as nossas relações interpessoais e educacionais, né, ao longo de vários séculos neste país. Por isso, Marta, que fazer um debate para discutir cotas, né, raciais e juventude negra dentro de uma instituição como essa, né, ela passa necessariamente, né, pela boa vontade política de quem ocupa os cargos de poder da instituição. E aí nós entendemos, enquanto movimento negro, que nós precisamos de parceiros, né? Nós precisamos, Carlos Henrique, de mais pessoas engajadas, de mais educadores, de mais instituições, para que elas possam entender que no Brasil, ao longo de mais de 350 anos, foram importados mais de 3 bilhões, 6 ou até 10 bilhões de africanos que aportaram no nosso país. Esses africanos que saíram do continente que é considerado o berço da humanidade, e aí quando eu falo berço da humanidade, eu queria dizer que datam de aproximadamente mais de 6 bilhões de anos os mais antigos vestígios de hominoides. Desses hominoides que surgiram no continente africano, evoluíram os hominídeos, uma família zoológica a qual pertence o gênero Homo e todas as suas espécies, inclusive a nossa. Além do mais, registros científicos e arqueológicos mostram que o homem erectus surgiu no continente africano, entre as regiões do Quênia e da Etiópia, há aproximadamente 1 milhão e 800 mil anos. Também, de acordo com a biologia, a história, nós podemos dizer que o Homo sapiens, ele surgiu há aproximadamente 140 mil anos. Esse foi o primeiro, né, homem que deixou o continente africano e que foi ocupar as regiões mais frias da Europa Central e da Europa Setentrional. Então nós podemos dizer que, do ponto de vista da ciência, da antropologia, da história, a cor branca,
O surgimento de seres humanos brancos é algo muito recente na história da humanidade. Do ponto de vista de nós historiadores, o primeiro homem branco a aparecer na história é o homem de Cro-Magnon, é o homem de Cro-Magnon. Ele surgiu durante o período glacial Vurme, na Europa, e ele tem aproximadamente 20 mil anos. É esse quem a ciência, Joseilton Brito, é esse Prólogo, é esse homem primitivo, o homem de Cro-Magnon, que a ciência, né, mostra como o primeiro homem branco na história da humanidade. Evidentemente, José, que antes desse homem de Cro-Magnon ou de Cro-Magnon, nós tínhamos o homem de Grimaldi. No livro, o que aconteceu na história do historiador Gordon Shield, ele mostra que durante as épocas pré-históricas, Auro-Minascense e Magdalense, o homem de Grimaldi era negro. E esse homem de Grimaldi, Lepe, Luana, foi o primeiro, né, homem primitivo responsável pela construção da primeira indústria cultural e artística na Europa, não é isso? Durante as épocas pré-históricas, Auro-Minascense e Magdalense, o homem de Grimaldi deixou, né, suas impressões artísticas, né, nas cavernas, né, da Europa. E esse homem era negro. Quem quiser essas informações, só ler o livro O Que Aconteceu na História, de Gordon Shield. Outra questão importante sobre a Lei 10.639, já afirmei para vocês o berço da humanidade, a África enquanto berço da humanidade. Falar da Lei 10.639, hoje Lei 11.645, porque essa Lei 10.639 foi ampliada pelo movimento indígena com muita justeza, porque não era justo que só a história do povo afrodescendente constasse do currículo, da formação, né, da nossa sociedade. E aí nós temos que reconhecer o mérito, a força e a luta dos indígenas, que também tiveram esse direito através da Lei 11.645. Discutir essa lei é também discutir como é que nós vamos desconstruir os estereótipos, né, a imagética extremamente depreciativa e racista que o discurso midiático faz para a nossa juventude, para as nossas crianças. Ora, pessoal, quem faz história não é apenas o historiador, não é? A mídia, né, os meios de comunicação são responsáveis pela construção da memória histórica. Ela forma opinião, ela interfere na nossa formação identitária, ela interfere nas nossas subjetividades. Ora, Marta, nós temos neste momento um programa de televisão, um reality show, na Bandeirantes, mostrando negros como bárbaros, tribais, selvagens e atrasados. Um reality show. Então, eu, enquanto historiador, eu entendo que essa Lei 10.639, ela é um mote, é um mecanismo que nós podemos utilizar para positivar a imagem do afrodescendente e do africano em sala de aula, numa forma de descolonizar o nosso currículo, seja na universidade ou na escola pública, no ensino básico. Então, falar da Lei 11.645, dentro dessa perspectiva de positivar a imagem do afro-brasileiro ou do africano, é a gente discutir as diversas e múltiplas contribuições científicas, tecnológicas, filosóficas e artísticas dos povos africanos para a sociedade brasileira, para a construção do pensamento mundial, para a construção da cultura mundial. A África, como foi colocado hoje aqui, como Luana colocou, a África não pode ser essa imagem, né, tradicional, extremamente racista, né, que os discursos midiáticos vêm fazendo. Uma África associada ao deserto, ao espaço natural, à floresta, à miséria, à fome. Eu reconheço que a África enfrenta esses problemas, tem essas realidades também. Mas a África é mais diversa. Ora, pessoal, ali tem um professor de filosofia, e se ele puder gentilmente contribuir com
esse debate, Lepe, eu acharia muito importante que o senhor se posicionasse, porque a filosofia, na minha concepção, ela é tributária da inteligência do povo negro africano. Basta apenas dizer que milênios antes de Cristo, o Egito negro africano foi uma civilização que alcançou níveis de desenvolvimento e avanço tecnológico nos campos da biologia, da química, da física, da medicina, da astronomia e das ciências político-sociais que vieram a influenciar, a fundamentar todo o subsequente desenvolvimento do mundo greco-romano. Mas isso não é reconhecido pelo livro didático de história. Isso não é reconhecido no nosso imaginário social. Por isso que a lei, através do Plano Nacional de Implementação da História da África e Cultura Afro-Brasileira, recomenda que os professores dialoguem com os movimentos negros, dialoguem com os NEABs, que são os Núcleos de Estudos Afro-Brasileiros, para que a gente possa, dentro de espaço como esse, trocar conhecimentos, experiências, até porque, Lepê, somos nós, Lepê, que acumulamos uma experiência em estudos e pesquisas talvez bem maior do que muitas universidades no nosso Brasil. Então, eu acho que um encontro como esse é um momento muito oportuno, por exemplo, para eu discutir com o professor qual a importância do Egito para Pitágoras. Por exemplo, Pitágoras passou 22 anos estudando matemática, estudando com sábios negros dentro do Egito. Platão passou 12 anos estudando, né, com sábios, com mestres negros dentro do Egito. Como vocês bem sabem, a escola de Alexandria era uma rica escola filosófica, talvez considerada a primeira universidade do mundo. Lá você tinha textos científicos de árabes, de romanos, de gregos e, sobretudo, do povo negro africano. Aproximadamente 700 mil papiros. Conhecimentos extremamente avançados que possibilitaram a construção, por exemplo, do maior monumento arquitetônico do mundo, que foi a pirâmide de Quéops. Antes da construção da Torre Eiffel, a pirâmide de Quéops, com 146 metros de altura, foi considerado o monumento mais alto do mundo, né? Então, os negros africanos dominaram a engenharia, a arquitetura, a matemática. Não é à toa que a palavra matemática vem da deusa Maat, a deusa da verdade, Lepê, na filosofia quemética, né? Na filosofia quemética, no Egito negro africano, né, tinha toda uma preocupação com a justiça, com a verdade, não é? Com relação ao meu tema, juventude negra e espaços de poder. No Brasil, nós temos a luta pela implementação das políticas de cotas dentro da universidade. Falar de juventude negra, na minha concepção, na minha agenda política, Lepê, é falar fundamentalmente da importância da universidade para a juventude negra brasileira. E aí eu queria recorrer ao EJUNE, Encontro Nacional de Juventude Negra, que ficou decidido, eu li na internet o relatório de 2007 do Encontro Nacional da Juventude Negra, que foi realizado ali na região metropolitana de Salvador, ali no município de Lauro de Freitas, onde fica a sede do maravilhoso Afro Pancoma, né? Um bloco afro belíssimo de Salvador, que mantém todo um trabalho social, pedagógico belíssimo lá no município de Lauro de Freitas. E uma das questões principais, né, que ficou amarrada pela juventude negra, a nossa amiga Marta, Carla Acota Irene, da Bahia, Lio Mizumbi, a juventude negra do MNU, da CONEM, dos blocos afros, né? Enfim, ficou decidido, Lepê, que a política de cotas tem que ser vista como uma questão prioritária dentro de um processo de emancipação social e política da juventude negra. Porque
Vamos pegar, por exemplo, a USP. A USP foi criada enquanto universidade na década de 30. Não é? A USP tem apenas 1% de negros, de jovens negros. Ora, a USP é a universidade que mais resiste à intelectualidade branca que ocupa os cargos de poder da USP, na minha concepção, Carlos Henrique, talvez seja a universidade um pouco mais refratária a essa discussão. Lá tem núcleos de negros, lá tem grupos de negros organizados dentro da USP, tem centro de estudos africanistas, não é? Através de Munanga, por exemplo, que discute, que defende a política de cotas, mas os brancos que dominam a USP não, vou chegar lá, não querem. Não, esvaziam os debates, fazem de tudo para que a USP não tenha uma política de cotas. E por que é que a política de cotas é importante? Ele colocou aqui, por exemplo, que na UEPB só tem cotas sociais. Não tem cotas raciais. A cota social, né, ela não resolve o nosso problema. Porque quando a gente entra no ensino fundamental, vou dar aqui uma estatística aleatória. Entram 30 negros na educação infantil. No ensino fundamental, cai para 10. No ensino médio, cai para 8, 9. Na universidade, cai para 2, 3 negros. Então, se você botar cota social, mesmo assim, você vai estar excluindo a maioria da juventude negra de ter acesso à universidade. Então, esse critério é injusto, porque não vai atingir a maioria dos jovens negros. E também, essa ideia que algumas pessoas têm por aí de defender cota social é uma maneira, Josué, de desfocar o debate sobre as desigualdades raciais. Esse debate que a nossa elite insiste em não querer fazer. Então, defender a política de cotas para a juventude negra é prioritário. E aí, os discursos que são contrários são extremamente falaciosos. Eu poderia dar aqui vários exemplos para que vocês possam entender essa discussão. Vamos, por exemplo, pegar o critério da meritocracia. Vê aí meu tempo como é que está. Meritocracia. Ora, pessoal, a meritocracia, né, é um discurso, né, de sociedades estratificadas e hierarquizadas socialmente. E toda sociedade capitalista estratificada, LP, socialmente, ela não é neutra. Portanto, o discurso da meritocracia é injusto, excludente, inclusive cria um determinismo histórico. De que forma, professor Jair? É muito simples. Porque a meritocracia parte da ideia de que você tem que ter acesso à educação formal. Você tem que ter acesso, não é, a determinadas competências, né, para que você possa chegar num vestibular, não é isso? Através de um conjunto de provas padronizadas, conteudísticas. Será que um conjunto de provas padronizadas e conteudísticas podem avaliar toda a capacidade cultural, cognitiva e intelectual de um ser humano? Claro que não. Então, o critério da meritocracia, esse critério, ele é um critério ideológico feito para garantir o privilégio histórico que a elite branca de classe média tem dentro das universidades. O critério da meritocracia, ele é injusto porque ele parte da ideia de que brancos e negros teriam a mesma oportunidade desde a escola básica até a universidade. Isso não é verdade. Ora, quem é que tem mais mérito, Marta, ao chegar na universidade? É quem saiu de uma favela, enfrentou violência policial, desemprego, exclusão social e conseguiu, nesse funil que é o vestibular, né? O negro conseguiu entrar na universidade, né? Quem é que tem mais mérito? É esse negro com esse repertório social, com essa biografia histórica, ou um branco de classe média que estudou nas melhores escolas do Brasil, né, que teve um atendimento pedagógico dentro das escolas de classe média de qualidade, porque lá tem biblioteca, lá tem professores de química, três de química, três de matemática, três, né? Um de físico-química, um de química orgânica, né? Um de literatura, redação e português.
Então, essa comparação com a escola pública, né, com o aluno negro que vem da escola pública, o jovem, é extremamente desigual. Então, o vestibular, para mim, é um jogo de cartas marcadas. Né? Portanto, eu não concordo com esse critério da meritocracia que os meios de comunicação e boa parte da burguesia brasileira, enfim, grande parte da nossa burguesia racista, defende. Outra questão, dizem que as cotas é privilégio para o povo negro. A Veja diz isso, a Folha de São Paulo diz isso, a Globo diz isso nas entrelinhas dos seus discursos. Inclusive, pessoal, a coisa é tão absurda que quando aqueles dois jovens, né, gêmeos, um entrou na política de cotas na UNB e o outro ficou de fora no critério de classificação racial da UNB. Pois bem, a revista Veja se apropriou desse exemplo, dessa falha da UNB, fez uma campanha sistemática, não só a Veja, como outros meios de comunicação, para desqualificar o nosso discurso, para desqualificar o sistema de cotas, inclusive, né, comparando o nazismo de Hitler, a política do nazismo, com a política de cotas aqui no Brasil. A Veja dizia também que a política de cotas estava importando um modelo racial americano. Ora, o Lepê colocou hoje que lá nos Estados Unidos os negros têm várias universidades. A Howard, né, é uma das mais tradicionais universidades negras dos Estados Unidos. Ninguém forma mais doutores negros no mundo do que a Howard. O Brasil não tem uma Howard. Nós temos, né, Lepê, recentemente foi criado, né, a Faculdade Zumbi dos Palmares, com curso de Direito e administração, que é muito recente. A Howard tem mais de 150, por aí, tem 150 anos. Lepê, você que é o nosso grande mestre, por isso que eu lhe pergunto. Bem antes, a Howard tem mais de 150. Veja o quanto o Brasil está atrasado. Né? Então, é privilégio, privilégio. Privilégio quem tem, pessoal. Né? São os brancos de classe média que se locupletam através da corrupção, do clientelismo, das benesses do Estado. Esses sim, esses historicamente sempre tiveram privilégio. Por exemplo, quando Getúlio Vargas quis criar um parque industrial no Nordeste, ele criou políticas afirmativas para desenvolver, para criar uma burguesia industrial no Nordeste. Quando o Estado brasileiro quis criar uma política afirmativa para filhos de agricultores pobres, a lei do boi, né, ela foi burlada, ela foi apropriada por pecuaristas e grandes fazendeiros, daí o termo lei do boi, e essa lei acabou beneficiando não os pobres filhos de agricultores, não os pobres, né, que moravam na zona rural, agricultores, mas sim grandes filhos de fazendeiros e de agropecuaristas. Então, para concluir minha fala, eu vejo que a política de cotas para a juventude negra não pode ser apenas dentro do espaço universitário. Né? São mais de 53 universidades, entre as federais e estaduais, que aplicam cotas para negros, né, para índios. Né? Nós precisamos também, Lepê, criar cotas dentro das escolas técnicas federais. Ao chegar aqui, por exemplo, eu me deparei, né, e eu falo isso com muita tranquilidade, olhando nos olhos de vocês. Eu fiz questão de olhar ali as secretarias. É natural, a gente acha natural chegar dentro de uma escola como essa e ver que a maioria dos professores são brancos, dos funcionários são brancos. Então, como é que nós vamos combater, Marta, o desemprego que a juventude negra sofre? O maior índice de desempregado no Brasil é entre a juventude negra. Inclusive, Salvador tem o maior índice de desemprego entre os negros no Brasil. Chega a 27%. Então, no EJUNE, isso foi discutido, que nós temos que ter, né, Marta, cotas para a juventude negra nas escolas técnicas federais e no mercado de trabalho, né, nos concursos públicos. Então, eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito feliz. Só um minutinho mesmo. É só um minutinho mesmo. Porque esse tema, você sabe que ele é mais abrangente, a gente não pode ser superficial. Só um minutinho mesmo.
Recentemente, pessoal. Ok, Carlos. Ok, licença. Ok, Carlos, deixa eu concluir. Ok, Carlos. Então, recentemente, para vocês perceberem o quanto essa questão ela é crucial para a juventude negra brasileira, e aí os meios de comunicação não mostraram isso para vocês, porque os meios de comunicação são comprados, são corrompidos pelo governo Dilma. Eu não vi a Globo discutindo a greve de fome do Educarfo. Eu não vi o STT discutindo com profundidade a greve de fome do Educarfo. Eu não vi nenhum meio de comunicação entrevistando aquela jovem negra que estava deitada no chão, acorrentada, com mais 4 jovens negros querendo o LP. Aquele projeto que Dilma estava discutindo lá nos Estados Unidos, né, com o Instituto Tecnológico de Massachusetts querendo o LP, que nossa juventude negra pobre, o Educado, quer, estava lutando para que a nossa juventude negra fosse contemplada, Carlos Henrique, com o projeto, dentro do projeto Brasil Sem Fronteiras, Ciências Sem Fronteiras. Pessoal, se a gente não entender que a universidade é um campo de produção de poder, onde se formam as elites dirigentes que comandam, que pensam as políticas urbanísticas, as políticas sociais e educacionais desse país, e a economia desse país, nós não entenderemos esse debate. É justamente aí que não se quer que o negro entre, a não ser como subalterno. Então é muito comum você encontrar negros em escolas técnicas e dentro de universidades como faxineiro, em serviços gerais. Isso não incomoda. Ninguém é contra essa cota, Lepê, que o negro tem dentro das universidades, das escolas técnicas. Se é faxineiro, vigilante, essa cota ninguém discute que deram para a gente. Mas quando a gente faz esse debate sobre a importância de dividir esse espaço de poder que é a universidade com o povo negro, que é justo, é mais do que justo, devido à grande presença do povo negro aqui. Nós somos o segundo país mais negro do mundo, só perdemos para a Nigéria, que tem quase 150 milhões de africanos, e essa universidade não reflete a nossa etnia, não reflete a maioria do povo brasileiro. Ela é injusta, ela é excludente, ela é racista. A USP tem 70 mil alunos da USP. Por incrível que pareça, você chega em São Carlos, ali na universidade ali de São Carlos, na área de engenharia, você encontra mais descendentes de asiáticos estudando do que negros dentro da USP. Uma universidade pública que é mantida com o nosso dinheiro, com o dinheiro do favelado, do cari, com o dinheiro do contribuinte, mas quem vem se utilizando do espaço da universidade, se apropriando com um privilégio, historicamente, é uma minoria de brancos de classe média e de classe média alta. Dito isto, eu concluo a minha fala agradecendo o convite que Carlos Henrique fez para mim. Eu queria dizer que todos os professores que estão aqui estão de parabéns também, porque estão contribuindo para a construção de uma sociedade justa e igualitária. É preciso que vocês chamem os companheiros e as companheiras, os pares de vocês, para que a gente possa, em outra oportunidade, ampliar, aprofundar, enriquecer cada vez mais atividades como essa e dizer que esse é um caminho possível, né? A gente está aqui querendo construir um novo mundo, uma nova sociedade em que a juventude negra não seja a vítima, né? Não seja a eterna vítima nas estatísticas oficiais, que infelizmente mostra que na Paraíba, de cada 20 jovens que são assassinados, você falou 19, mas está errado. Na verdade são, de cada 20 jovens que são assassinados, né, apenas um é branco, não é isso? Então está certo. 19. É, exatamente, então está certo. De cada 20 jovens que são assassinados, está correto, ok. 19 são negros, dados do relatório do Ministério da Justiça. E o que é interessante é que a CEPI veio na Paraíba. A ministra veio na Paraíba, mas veio e fez um discurso muito político sobre as mulheres negras no poder. Mas até agora, Marta, não tem nenhuma política pública, não tem nenhuma política afirmativa para a nossa juventude negra na Paraíba. Olha a contradição. A mesma CEPI, que é um ministério que foi construído para construir políticas públicas para o povo negro, é o mesmo que, até agora, para a juventude negra na Paraíba, infelizmente não tem feito no campo educacional,
no campo do mercado de trabalho, não tem feito absolutamente nada. Vocês viram ontem o que a menina Francimar, representante das comunidades quilombolas, disse. Dito isso, eu agradeço, muito obrigado, e como diria Gog, um rap que serve para a gente refletir a situação da juventude negra brasileira e que Marta hoje já cantou de forma brilhante. A carne mais barata do mercado é a negra. A carne mais marcada pelo Estado é a negra.